Oferecimento Revista Resumo. Olá, gente, tudo bem? Aqui estamos mais uma vez com o programa Web Society pela TV Criativa. Eu espero que vocês gostem. E para começar o nosso programa, eu vou trazer uma entrevista com o Dr. José Paulo. Vamos assistir. A Implaface é um centro de bucomaxilofacial e implantodontia constituído aqui na cidade de Caruaru, Pernambuco. Nossa maior especialidade realmente é a cirurgia bucomaxilofacial. Nossa especialidade hoje é restaurar e devolver a autoestima através dos sorrisos e procedimentos cirúrgicos na região da face também. Nós sabemos que você tem um currículo enorme, concursos no exterior, concursos aqui no Brasil, e também é professor da Faculdade de Odontologia de Caruaru. Você poderia nos dizer alguns cursos que você tem no seu currículo? Realmente, eu sou especialista em cirurgia bucomaxilofacial, em implantodontia. Hoje, coordeno a especialização em implantodontia aqui da Faculdade A6. Me qualifico muito, porque o mercado hoje, a busca dos pacientes segue principalmente pelo profissional qualificado. Então, o meu instrumento de trabalho hoje é o meu conhecimento adquirido. Então, realmente, constantemente estou me qualificando, eu estou buscando conhecimentos, única e exclusivamente para transpassar isso para o nosso paciente. Na Implaface se realiza todo o procedimento de odontologia, né? Se precisar de uma restauração, temos especialistas aqui que fazem esse tipo de procedimento. Procedimentos de endodontia, ou seja, de canal. Então, tem outro colega que é especialista na área para realizar esse procedimento. A procura maior hoje dos nossos pacientes são pacientes para implantodontia ou para procedimentos de cirurgia ortognática, que são aqueles pacientes que têm a face, uma deformidade dentro facial. Muitas vezes é muito comum a gente encontrar paciente com, por exemplo, um queixo maior do que a região superior, a região de maxila. Então, esses são um dos principais pacientes que procuram realmente os nossos serviços aqui na Implaface. Pacientes que não necessitem de enxertia óssea, é um procedimento muito simples e muito rápido. Tá? Eu vou só apenas demonstrar como é que funciona. Aqui, esse é um macro modelo, tá? Onde a gente está simulando um implante dentário. Então, a gente insere o implante no osso do paciente, tá? E aí, posteriormente, um componente que vai ligar o implante à coroa e, posteriormente, a coroa sobre o implante. Então, é um procedimento muito simples, muito rápido, muito eficaz, realizado 99% dos casos de implantodontia no consultório, sob anestesia local. Terminou o procedimento, o paciente já vai direto para casa, obviamente com algumas recomendações pós-operatórias. Nós utilizamos muito laser para diminuir o inchaço, o edema, a dor no pós-operatório. Já estamos há um tempo já no mercado aqui em Caruaru. Em 2017 está planejado para inaugurarmos nossa clínica, a nova clínica da Implaface, que será ali na Avenida Portugal. Será uma clínica com 5 consultórios, com bloco cirúrgico, com exames de imagens, radiografias, tomografias. Então, realmente será um novo conceito que a Implaface irá lançar em 2017. A moda em moda. E é o que nós vamos mostrar a vocês, tudo em Abilé. Vejam só, de Graças Noivas, ali na Avenida Rio Branco, dos 325, com o telefone 9949-9211. We'll be right back.
obrigado a todas as pessoas que nos telefonaram, enviaram telegrama e em suas páginas aqui na internet postaram mensagens pelo prêmio que estou a receber em São Paulo da Brasilíder, Organização com Qualidade Brasil. Obrigado mesmo, foi muita atenção. 22 de janeiro, na Igreja de Santa Clara, João Neto e doutora Luiz Mariano estarão se unindo pelos laços matrimoniais. O TSE, mais uma vez, afirma que as eleições para o prefeito e vice e vereadores brasileiros vai ocorrer no dia 2 de outubro e o segundo turno em 30 de outubro. Os programas de rádio e televisão estarão agora com 45 minutos para 35 dias e tem começo no dia 26 de agosto em primeiro turno. Anderson Mota é um dos rapazes caruaruenses que conclui seu curso em nutrição e que merece muita atenção dos caruaruenses. A sua habilidade, suas qualidades profissionais é o máximo, merece nota 10. A entrega do prêmio mais importante da região, Troféu Ouro, acontecerá no dia 13 de maio do próximo ano. Não sei quem serão os vencedores desse prêmio, mas acredito mesmo que será um sucesso em todos os aspectos. No dia 28 de novembro, ocorre a primeira comunhão de Esther e Beatriz Villanova Rego, filha de Geise Patrícia e Alexandre Azevedo. Acontecerá no Colégio Diocesano e logo após recepção em sua residência. No dia 28 também deste, a Rádio Liberdade de Caruaru fará uma corrida noturna com um percurso de 5 quilômetros. O objetivo é promover o esporte e a prática de exercícios físicos. Parabéns à minha colega de jornal, Léa Renata, pela data natalícia, como também à diretora do Colégio Dimensão, Neide Ribeiro. A Casa dos Pobres de São Francisco de Assis fez um café da manhã e chamou alguns comunicadores para mostrar o seu novo projeto. É uma pena que a assessoria de imprensa não soube enviar para todos a comunicação. Mesmo assim, a entidade merece muito. Parabéns ao SBZ. E aqui nós estamos para divulgar tudo que for necessário da Casa dos Pobres São Francisco de Assis. Principalmente suas novas metas, que é aumentar o número de pessoas que ali convivem. Mais uma caruaruense no pódio. Desta vez, Isabela Moraes venceu o Festival de Música da cidade de Botucatu, em São Paulo. A cantora concorreu com autores, músicos de todo o país. Parabéns. Maria Helena Villanova está feliz da vida com a notícia de que será bisavó dentro em breve. O menino nascerá de Andressa de Melo Santos e Luiz Felipe Guaraná. Parabéns a Bárbara Melo pela aprovação no concurso do Ministério Público, conseguindo o honroso 7º lugar. Sensacional o jantar oferecido pelo Dom Pepone. A anfitriã Edjane Soares esteve maravilhosa e recebeu todos nós com muita categoria e muita classe. Obrigado pela atenção. No dia 20 de dezembro, Natal Sem Fome, no Grupo de Estudos Espíritas Chico Xavier. Muito obrigado a todas aquelas pessoas que enviaram cestas básicas. Obrigado àquelas pessoas que ainda estão enviando. E diga a vocês que o Natal Sem Fome será às 9 horas da manhã, do dia 20. Ali fica na rua Dilson Medeiros, 121, no Inocop. O quinto encontro dos iguais da Rua Preta aconteceu de maneira extraordinária, com shows artísticos, exposição de fotos e muito mais em plena Praça São Francisco. Foi muito bem movimentada. Vem aí, Miss e Mister Beleza Negra. Faça sua inscrição na Fundação de Cultura de Caruaru. A arte é motivo para todos nós se imbuir no contexto. Vamos ver um pouco do mestre Vitalino? Vitalino Pereira dos Santos, mais conhecido internacionalmente como Mestre Vitalino, nasceu no sítio Campos, em Caruaru, filho de Marcelino Pereira dos Santos e de Josefa Maria da Conceição. Aos 6 anos, fez seu primeiro trabalho, um gato maracajá, trepado numa árvore, acuado por um cachorro e o caçador fazendo pontaria. Dedica-se à música e aprende a tocar pífano e passar a integrar a várias zabumbas da região.
casa-se com Joana Maria da Conceição, filha de Manuel Florencio Villanova e de Maria Francisca da Conceição. Seu primeiro filho foi Amaro Vitalino, depois Manuel Vitalino e em seguida Maria Pereira dos Santos. Severino Vitalino, Maria José Pereira dos Santos, Antônio Vitalino, seu último filho. Suas peças de barro foram retratadas por revistas de todo o mundo. Do sítio Campos, passou a residir no Alto do Moura em 1948. Os jornais falaram do seu trabalho, visitou órgãos de cultura mais importantes do Brasil, foi homenageado várias vezes não só em Pernambuco como fora do estado, gravou algumas músicas folclóricas. Caruaru muito se orgulha do seu artista que divulgou o barro por todo o país, como também ele é expressão e arte. Eu como filho, fazendo essa representação, mostrando aquilo que ele fez, passou para mim. Então, para mim é muito importante, é a minha vida, é a arte, é a cultura que nós que dou continuidade, mostrando quem foi o mestre Vitalino para Caruaru. Fisiotrauma é uma das entidades caruaruenses que agrega homens, mulheres e crianças. Vamos ver o que é necessário para a saúde do corpo. O que é Pilates para o público, para a região, e o que serve e para que serve, quais os seus horários? Bom, o Pilates é uma atividade física que trabalha corpo e mente. No passado, ele era chamado de contrologia, técnica da contrologia, onde os exercícios são feitos com concentração, equilíbrio, correção postural, flexibilidade, dentre outros benefícios. Serve para todo aluno, quer seja criança ou adulto, e trabalha, de uma forma geral, o bem-estar. É um trabalho de alongamento com controle muscular e força, onde a gente predomina e prioriza a qualidade de vida. Temos horários que vai das 6 da manhã até as 20 horas. A Fisiotrauma, além de Pilates, quais são as especialidades que ela oferece à região? Bom, nós trabalhamos com a fisioterapia convencional, que é a recuperação do paciente pós-cirúrgica ou pacientes com dor. Temos a hidroterapia, que é a fisioterapia dentro da água, uma piscina aquecida. Temos a hidroginástica, que também é uma atividade física. Temos a natação para crianças, osteopatia, RPG e as demais áreas de fisioterapia que trabalha a uroginecológica. Temos o trabalho também de dermatofuncional, que é a fisioterapia estética, entre outros serviços. Eu gostaria que a senhora dissesse o que deve fazer a pessoa quando precisar de um desses tratamentos. Bom, normalmente, o paciente, quando há necessidade de um tratamento fisioterápico, ele vem encaminhado pelo médico. Então, ele vem com um diagnóstico e, a partir daí, o fisioterapeuta, após uma avaliação minuciosa, prescreve e vai fazer o que é necessário para o paciente. Já o aluno, nem sempre ele passa pelo médico. Ele vem porque quer trabalhar o corpo, de uma forma geral, como uma atividade física, e aí passa também por uma avaliação, e a partir daí nós vamos observar a postura, vamos observar se tem deficiência, se tem flexibilidade ou não tem, e trabalhar de forma específica aquele aluno. A partir daí tem todo um treinamento, um acompanhamento, para que desenvolva a técnica com primazia, com responsabilidade. Não precisa só se formar, você precisa ter vivência. É difícil ser professor de Pilates? Não é difícil, é muito prazeroso, na verdade. Quais são os seus cursos? Meu curso, eu sou graduado em fisioterapia e tenho formação em Pilates. Professora Joyce, o que é que mais o aluno exige de você, ou você exige do aluno, quando está na máquina? Bem, aqui a gente dá e também recebe do aluno. O que a gente dá e proporciona para todos eles é muita atenção e cuidado durante a execução de cada exercício. E o que a gente pede deles em torno é a disciplina, o cuidado, fazer com atenção, cumprir os horários, não faltar às aulas. Olha, eu faço Pilates há mais de 4 anos, acho que mais de 5. E desde sempre eu senti minha musculatura fortalecida, sempre saio daqui bem. E quando eu estou com algum problema, a doutora sempre passa algum exercício que fortalece, que resolve o problema. É um exercício, é uma prática de exercício boa para tudo, para todo tipo de doença, de problema que você tiver físico. Quando se fala em gastronomia, todo mundo lembra o restaurante Age, que é um sucesso em todos os aspectos. Thank you.
as pessoas aceitaram muito a proposta da gente, que é trabalhar com o sentido de segurança alimentar, né? Então, os nossos pratos são feitos na hora, o que dá uma segurança para as pessoas. Então, diariamente nós temos, sim, um público fiel e pessoas querendo conhecer, né? Pessoas novas que ouviram falar e que vêm à casa como uma possibilidade interessante de vivenciar a culinária japonesa. Nós temos pessoas que trabalham aqui há muito tempo já com culinária chinesa e japonesa, e fora isso a gente se preocupa muito com a atualização do conhecimento deles. Então eles passam geralmente por reciclagens, enfim, porque a gente precisa, né, estar adepto a novas ideias e por aí vai, que é um sentido da casa, é a inovação. Nós temos o primeiro andar, então a ideia do primeiro andar é intensificar a cultura japonesa. Então nós teremos os tatames, né, as pessoas serão convidadas a deixar os seus sapatos na entrada do ambiente. Então, esses dois fatores. A nossa ideia é que as pessoas vivenciem uma boa culinária japonesa atrelada a uma boa cultura japonesa também. O atendimento aqui é nota 10. Nós temos observado bastante isso. Os garçons, as pessoas que chegam, ficam encantados com a maneira deles atenderem a clientela. A gente faz muitas reuniões, contrata profissionais, né, psicólogos, para fazer cursos comportamentais e cursos operacionais. E nós consideramos que hoje nós temos os melhores funcionários da cidade, né? Então eles têm essa ideia já e são treinados para fazer com que as pessoas se sintam bem, né? Se sintam bem nesse ambiente que a gente criou com muito carinho. Caruaru tem um público, né? Um público exigente, tem uma demanda forte nessa área. Então, sem dúvida, assim, a gente já tem um acesso bom, mas existem muitas pessoas ainda que precisam conhecer na realidade, mas existe um número interessante. Espero que vocês tenham gostado do nosso programa. Entre em contato conosco. Nosso e-mail é contato@tvcriativa.com. Vou repetir, hein? contato@tvcriativa.com. E o nosso telefone é fácil, 99981-2324. Você pode telefonar elogiando, ou então dando sugestão, ou mesmo criticando. Receberemos tudo. Web Society. Oferecimento Revista Resumo. TVCriativa.com